Bom dia, seu Valdomiro. E aí, meu querido? Como que passou de férias? Férias? É, ué. Não era eu que tava lá na Bahia, não, é? Ah, é verdade, esqueci. Eu sei que tava, pô. Como é que você tá, Chico? Graças a Deus, tudo bem, cara. Saúde boa. Ô, oh, isso que é importante. Um abraço. Opa! E aí, Chico? Sossegadão, vai? Sossegadão não, né? Porque não, porque eu não, o Chico não sabe parar. É mesmo. Não, mas assim que faz, ó. É. Se parar, é ferrugem, não pode. Exatamente. Não pode. Ô, Chico, quer botar o carro pra dentro? Quero, com certeza. Melhor, né? Você filma eu entrando? Claro. Agora você é um profissional, né? Mas eu beiro. É Barney. Ai, ai. Choveu bem aqui, hein? Choveu bastante, viu, Chico? É. Bom pra horta, né? Bom, olha lá, ó. Todo vapor ali. Beleza. Depois nós vamos filmar lá. É. Escuta, quer fechar lá? É, eu vou fechar ali, Chico. Melhor, né? A Lê tá se arrumando? É, tá. Esse ano nem secou os pastos, né, cara? É, não deu tempo não, Chico. O que secou, todo mundo tá com fogo, pra tudo que tem canto do mundo, né, rapaz? Aqui pegou fogo também, não? Ah, tá caro, fogo aqui muito pesado, né? Olha lá, queimado, já brotou tudo de novo. Ali brotou, ali, né? É. Vamos lá, vou subir já, não? Ó, você que sabe, sei lá. Tem alguma coisa pra levar? É, tem. É, eu ajudo você, ué. Não, mas eu acho que é só a minha mala. Minha coisa. Mala? Ah, vamos subir nós aí. Vamos lá. Depois nós pegamos. Depois nós vamos buscar. Depois nós pegamos o que tem que pegar. É. Hoje a receita vai ser diferente. É? É. Hoje vai ser uma receita mais chique? Hoje vai ser a receita para o sucesso. Aí! É o que nós estamos precisando, nós. É, não é receita de encher barriga. Nossa, cadê a hortinha aqui, rapaz? Então arranquei daqui, Chico. Joguei tudo pra baixo. Por quê? Ah, porque aqui fica da pingadeira aqui, né, Chico? Ah, não tava dando. É, quando tava bonito, chovia, pum. Mas aí era bom plantar umas horas pro Nobis, que aquilo lá não tem problema, né? Com chuva. Hora pro Nobis? Tá, é, hora pro Nobis. A galinha picava tudo. Ah, é? É. A galinha já tava pulando aqui dentro, aqui já tava picando tudo. Mas a hora pro Nobis a galinha não come. Mas ela pica. Ela pica o quê? Ela bica ele assim, rasga ele todo. Ah, bica só pra ver só o que é, só pra necessidade de bicar, é. Entendi. Eita, galinha. É. Bom, mas aqui tem hortinha ainda, né? É, aí tem. Olha lá. Hortinha de coentro, ali também. Olha, coisa tá bonito lá. Ah. É, porque salsa. Fazer o Alexandrino descer lá embaixo pra pegar um coentrinho, né? É, tem que ter por perto, né, Chico? É. É, porque descer até lá pra buscar também, aí fica... E estando aqui perto é melhor, né? Só. Mais rápido. Claro. É, não, por isso que eu perguntei, cadê a hortinha? Aham. Vamos lá ver a baiana. Cadê ela que tá muito escondida? Tá meio... sei lá que diabo tá acontecendo. Ô, Alexandrina! Fogãozinho. E eu tô mexendo com pintura, Chico. Ah, é? É. Aqui na casa? Oi! Bom dia, Lê! Bom dia! Tudo bem? Tudo bom, e você? Eu também, graças a Deus. E aí, vamos fazer uma receita diferente hoje? Vamos! Tô falando com o Valdomiro. Hoje nós vamos fazer a receita para o sucesso. É! Ou pro sucesso ou pra desmanchar o sucesso, né? Ah, não. Vira a boca pra lá, Alexandrina, pelo amor de Deus. Ou pra desmanchar o que foi sucessado. Não. Sucessado. Que foi sucedido. Não. Vamos lá. Vamos conversar? Como que nós vamos fazer? O que você pensou? Conta aí. Ah, eu não tô pensando nada esses dias. É? Tô parada no tempo. Vamos... Mas então, vamos conversar nós antes, depois nós faz o vídeo? É, vamos. Vamos lá? Eu decoro o texto meu. Vamos decorar o texto. É Valdomiro. Eu sei que o Valdomiro é que tá com senso de humor hoje, né? Não, ué, tem que decorar o texto que vai falar, ué. Bom, gente, então nós vamos conversar, depois nós... Depois nós pausa para nossos comerciais, vai? É. Depois nós voltamos. Nós voltamos, aguarde. Isso aí. É, fazendo almoço, Ale? Tô fazendo almoço pra gente almoçar. E a sua carinha já tá bem melhor, né? Diz que tá, né? Diz que tá. Não, mas quando eu cheguei aqui eu levei um susto, viu, Alexandrina? Tava com cara de defunto fresco? Tava.
Mas aí, ó, gente, vamos falar o que aconteceu. Nós, eu, Valdomiro, Alexandrino, nós conversamos bastante. Chegamos a conclusão legal, só que nós vamos contar a conclusão depois do almoço, né? É. Enquanto isso, eu vou mostrar que jeito que tá a casa da Alexandrina. É, que tá pintando. Nossa, que já tem muitas mudanças, né? Muitas. Graças a Deus, tudo pra melhor. Tudo pra melhor. Essa cerâmica aqui na cozinha, que tá ficando uma beleza. Uma beleza. Essa luz aqui em cima da pia, que era uma coisa que eu sentia muita falta, viu, Alexandrina? Que também. Eu não consigo cozinhar no escuro, não. É. E o Valdomiro, que está... Está pintando toda a casa. Pintando a casa. Mas eu vou mostrar aqui no meio do caminho, tem uma coisa que já está pronta também, ó. O banheiro. Ô, Valdomiro. Oi. Mostra o banheiro pra nós aqui, ó. Opa. Que Naldinho e o Cachoeira fizeram. É. Não sei se vocês lembram, mas esse banheiro aqui, o Valdomiro mesmo falou, era de... Olha... De terceira classe, né? Sinceramente, era um favelinha mesmo. Era banheirinho de favela mesmo. Favelinha. Favelinha. É. Agora aqui, ó. Piso até no, show no teto. Muito trabalho. Ó, e olha aqui, melhor coisa, a porta. Abre e fecha aí pra nós ver, Valdomiro. Olha que joinha a porta. Economiza espaço. Quando vocês não tiverem espaço pra abrir a porta dentro do banheiro, vocês já sabem, porta camarão, né, Valdomiro? É, sanfona. Gente, sanfona. Aqui, ó, espelhinho. E vamos mostrar o que você tá pintando lá então, Valdomiro. É, que aí a gente tá... Gente, que beleza, parabéns. Cada vez mais. Parabéns. Eu tô atacando hoje de pintor aqui. Ó, pra quem fala que o Valdomiro não faz nada, gente... Não, a cigana falou pra mim que eu sou pintor. A cigana? A cigana falou pra mim. Peraí, Valdomiro, que história é essa? Que cigana que é essa? A cigana falou pra mim, não, porque eu coloquei dentro de mim mesmo, que eu falei assim, eu sou pintor. Ah. É, ele vai falar, desculpa, é a cigana que falou. Ah, tá. Uma quebrada de lixa. Ô, Valdomiro, já falaram pra você sorrida, é? Que você parece com Haddad, aquele que foi candidato a presidente da República? Haddad? É, aquele que tava concorrendo com o Bolsonaro lá, você lembra? Não, mas ele não é governador? Ele foi prefeito Haddad, de São Paulo, cara, né? Não. Fernando Haddad. Não, nunca falaram? Não, não falaram não. Tá muito parecido. Ah, quem dera se eu fosse ele. Você queria ser ele? Ah, eu queria, pelo menos por um dia só. Por um dia? É, e a conta dele no banco também, né? Ah, bom, agora entendi. Tá bom, tá bom. Além, depois a gente tem que ir lá na horta e mostrar o torresmo. Ah, tá. E a horta. Uhum. A horta aí eu fui plantar tudo, viu? Ah, é? Não porque foi o Valdomiro junto com você? Junto, mas eu, porque eu sei plantar mais do que o Valdomiro. Assim, ele fez um jeitinho, os quadrinhos lá, sabe? Uhum. Mas eu sei plantar mais do que ele. Ah, na hora de colocar a planta lá na terra, é a sua mão que foi, né? É minha mão. E eu tenho a mão melhor pra... É, acontece. Ele não sabe, assim... Deixa eu fechar a porta ali, será que tem como, não? Ou nem tem porta aqui? Ô, Valdomiro. Oi. Tá muito barulho, posso encostar a porta? Pode, Chico. Pode? É. Você não fica bravo? Eu tô terminando já também, né? Ah, tá bom, né? Porque o barulho da lixa é muito alto. Ah, tá. Eu vou fechar aqui então. Falou, obrigado. Até mais. O chato, né? Eu sei. Desliga o celular, fecha a porta. Eu plantei... Eu sei plantar mais do que o Valdomiro, porque o Valdomiro só sabe fazer a horta, é plantar do jeito dele, mas eu então não. Deu certo, porque ele fez escanteiro e você vai lá e fecha, né? Eu vou lá e fecho, porque eu sei plantar mais. E a minha mão é melhor do que a dele também. Uhum. E eu tô fazendo um linguiça aqui com a gente. Bom, hoje não tem receita, hoje né? Hoje não tem receita, né? Só tem o bate-papo. Só tem bate-papo com os inscritos. Aí, ó. Aqui, ó. A comida hoje é assim. Linguiça com cebola. Linguiça com cebola. E arroz e feijão? Arroz e feijão. Ah, e uma saladinha também. E uma saladinha que eu tô fazendo. Hoje. Beleza, beleza. Ah, depois tem os presentes no fim também. É verdade. Aí nós vamos conversar com todo mundo e vamos mostrar os presentes. Pois é. Ô, Valdomiro. Diga, meu querido. Quem que vai mostrar a horta? É você ou a Alexandrina? Ah? Quem que vai mostrar a horta depois? Ah, melhor a Alexandrina, né? É, né? Ela é a mais jeito, né? Bom, ela é especialista ela no assunto. Ela concorda, né, com você que ela leva mais jeito. É especialista no assunto, né? Viu, até pra plantar. É. É. É eu mais. Eu só carrego o seu, só. E remédio. E remédio pra comida. Ô, Alexandrina, essa alface não é daqui não, né? Não, essa daqui não. Não deu Por tempo, enquanto, né? Não. Mas eu vi que tem uns alfaces plantados na horta lá. Eu plantei,
A gente foi lá na... Aquele dali, eu fui lá na floricultura, no satélite. Comprou a muda. Daí eu comprei a muda, é. Ah, legal. É. Mas a Alessandrina aqui tá bem mais gostosa agora, sua cozinha, viu? Bem mais gostoso, tá ficando. É, não é só isso que mudou, tem esse móvel que tá aqui também. Esse móvel também que eu ganhei, tá bem... Eu tava reparando que tinha alguma coisa diferente. É, e eu passei... Ele veio assim, russo, daí eu passei um verniz nele, tá vendo como ele tá brilhando? Ah, tá, por isso que eu não tava reconhecendo. É, que eu passei um verniz nele. Tá bonito. Pra ficar... Aí, chegou bem aí. Ganhou o quê? Machado? Aí. Opa! Quem que deu pra você? Hã? Quem que deu pra você? O menino pai lá do Rio, né? Com o menino lá. O Marcelo. Ah, o Marcelo. Marcelo do Rio de Janeiro, que veio aqui com a Ana Padovani e o esposo dela vieram aqui, veio ela, a mãe dele também veio aqui. E ele me pegou no vídeo falando sobre o machado pra cortar a racha-lenha. E ele ia trazer um facão pra mim. Acabou trazendo o machado. Muito obrigado, viu, Marcelo? Ó. Tô mostrando o machado que você me deu aqui, ó. Já tá usado ou não? Não, zero bala. E como é que você cortava a lenha antes, Valdomiro? Ah, Chico. Eu cortava com o joelho mesmo? Não, eu fazia uma cunha de madeira. Ah, tá. Botava ali e batia com a marreta. É dificultoso. O machado não, tu vai rápido, né? É, também acho. Valeu, Marcelo. Eu na roça sem machado não dá, não. Não cara. Dá, não, não. Valeu. Pô. Alexandre não vai atender o telefonema? Fazendo amor. Deixa ele tocar. Deixa tocar, né? Você tá diferente, viu? Antigamente você parava tudo e ia atender. Não, mas tem uma hora que não dá. Tem... Quando você vai atender? Porque eu não vou. Agora não. Vamos lá ver a horta? Vamos lá então. Lá. Deixa eu. Pera aí, eu vou por aqui. Vamos por aqui. Vamos por aí. Vamos pra sandália. Tem que fechar aqui? Não, não precisa não. É que eu vou trocar de sandália por causa da minha sandália. É pra não sujar, né? É, porque e tem que ter cuidado, porque isso aqui também, ó. Escorrega. Tá escorregando igual a quiabo. Tá mesmo. Ah, isso aqui tá escorregando. Esse dia que choveu... Bom, pelo menos falta de chuva não dá pra reclamar, né? Não, porque... graças a Deus não. Eu tava precisando também, né? O poçante do Valdomiro e Alexandrina. Aí, ó. Ah, isso, o povo tá super perguntando. Torresmo. Então, e a Peppa? O que aconteceu com a Peppa? A Peppa tá lá no outro chiqueiro. Uhum. Porque ela. Mandei castrar o torresmo. E o moço falou assim: que não dá pra pôr ela junto com ele agora, porque senão ele vai bater até. Ele nela. Bate. Ele bate. Aí eu deixei ela lá. Mas ela tá bem. Ela curou daquela sarna? Curou. Ele deu banho com pita. Banho com pita? É. Pita é aquele que parece sisal. É. Daí ele bate e dá banho nela com a pita. Mistura na água aquilo? Mistura na água e dá banho só nela. Aquilo curou só aquilo a sarna? Cura a sarna, é. Que interessante, Alexandrina, olha então, só. Então, daí e o torresmo, ó. O torresmo tá grande. O torresmo tá quase virando torresmo, hein? É, tá. Daqui uns dias, ó a cara dele. Daqui uns dias, vou mostrar o torresmo. Aí, ó. Olha o torresmo. Você tem tá querendo um arrozinho, já que eu trago. Tem uma multidão que querendo você, viu, filho? É, tá querendo um arrozinho. E Alê? Ele adora comer arroz, tá louco. Ele vai virar torresmo mesmo? Ele vai virar torresmo mesmo. Vai virar torresmo. Então, está falado com todas as letras. Ele vai virar torresmo mesmo, porque eu tô criando ele. É pra isso, é né? É pra isso. Eu não vou criar ele pra... Tá certo. Deixar pra enfeite. Sem meias palavras. É. Olha aqui, ó. Gente, a horta tá linda, beleza a Deus, ó, né? Esse daqui... Aqui é a alface. A alface que você alface comprou as mudas, salsinha. Né? É. Olha como elas já estão. Eu vi o seu vídeo, tava bem pequenininho, agora já tá bem agora mais já bonito. Tá grande. Aqui é o coentro. Aliás, esse é o coentro de... Coentro do Maranhão. Coentro do Maranhão, né? Coentrão, né? É. Olha como ele já pegou também. Tranchagem? Você plantou a tranchagem aí? Ou você... É, eu plantei a tranchagem aqui. Ele já veio de lá de cima uns pezinhos pequenos. Aí já saiu aí, né? É, aí já saiu. E agora... Ô, Alexandrina, eu fui na Bahia, esse hortelã graúdo lá, ele dá tão bonito lá. É, mas é porque é o deve clima, ser né? O clima, né? Que aqui é uma tristeza, aqui né? Aqui é uma tristeza. Mas olha o hortelã. É. Mas ele também estava bonito, é porque a gente acha algum caminho de formiga e quando a gente vê... Ah, você acha que a formiga que está atacando? É.
E aqui é... É mostarda. Mostarda, é. Você jogou de semente aí? Foi, de semente. Pimenta aqui, biquinho. Pimenta biquinho, a que tava lá em cima eu mudei pra aqui. Mudou pra cá. Ela não sentiu? Não, porque eu peguei um dia... Um torrão grande. E um dia de... Daí eu joguei água no buraco primeiro, pra depois eu plantar. E tava um dia mais frio? Tava um dia fresquinho. Não, fresquinho. E aqui a couve que o nego deu. Muda de... Mas aqui do lado tem outra coisa, não é couve? É couve-flor? O que é aqui? Essa daqui? É. Essa daqui é outro tipo de couve. É couve mesmo? É couve mesmo. Essa de comer picada. E aqui é tomate e aqui é quiabo. Opa, vou mostrar o quiabo, tomate. Aí, ó. Quem não conhece... Quiabo. Não arranque esses matinhos se encontrar. Não, porque é quiabo aqui. É bom. E aqui também tem... Tá plantado, porque... Como não tem muito espaço, eu saio plantando tudo quanto é lugar. Nas beirinhas aqui vai nascer, eu plantei maxixe. Maxixe? Maxixe. Só que maxixe você vai ter que colocar em outro lugar, não vai? Porque ele anda, não é? Então, daí quando ele andar, eu trago a rama deles assim, ó. Pelo meio do caminho aqui? Pelo meio do caminho. Mas ele não trepa também se botar umas estacas, será? Não, ele vai andando assim pro pelo chão. E aqui é essa couve que eu não sei. Isso aqui é brócolis? É couve. É couve-flor? É couve, é. A gente comprou como couve, né? Lá mas no... que couve será essa aqui? A gente comprou lá no como couve, a mudinha pequenininha. Mas é couve de comer rasgado, assim, picado? Aqui tem coentro. Aqui tem coentro. E tem um monte de coisa que eu plantei, mas não nasceu ainda. Que vai sair, né, daqui nascer. A pouco. Pimenta, a semente dessa pimenta eu plantei, tem quiabo ali, ó. Tem poejo. Poejo ali. É, poejo. E é isso daí, diz que é malva, né? É, diz que é malva, é isso malva. Mesmo, é. E aqui tem coentro e cebola. Mais coentro e cebola. Mais coentro. Um pé de mamão que eu plantei aqui. Hortelã. Alecrim. Não, esse aqui é alecrim. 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 Esse outro alecrim. Outro alecrim aqui. É. Hortelã graúdo. É. Tem gente que chama de hortelã grosso, Alexandrina, na Bahia. Ah, é? É, você já ouviu falar, não? Nesse nome? Não, assim, não. Aqui é arruda. Arruda para espantar o mal olhado. E aqui é o... Chuchu. Chuchu. É, aqui tinha coisa, mas ontem de tarde eu cheguei aqui, a formiga tava acabando com tinha ele. Tinha o que você fala? Tinha um caminhão de formiga aqui. Ah, aquilo lá não é azedinha que tava lá? Não, era tanchagem aquilo. É, não, essa daqui? Esse que tá não, comido. Esse daqui é trançagem. É trançagem. É trançagem, não sabia que a formiga comia. Mas você tinha azedinha também, não tinha? Cadê o pé de azedinha seu? Não, azedinha... Você já teve. Sim, eu tinha a galinha, eu acho que era detonou. Lá na outra casa. E aqueles lambari também, sabe? Peixinho. Então, a gente vai trazer. Vai arrumar. Vai arrumar. É que a gente passou lá, mas o moço não tava lá, olha. A formiga começou... Comeu come aqui, mesmo, ó. Come, gente. Come. Aí eu venho de manhã e de tarde pra ver se eu acho a casinha dela. Ah, pra ver hoje pra onde eu já vim aqui indo. Procurar a casinha dela. Ali tem um pé de Ora Pronobis também. Ora Pronobis também, que a formiga detonou, né? Ó, tá vendo? Aí eu coloquei café, agora ela tá começando a sair de novo, ó. Tá vendo aqui, ó? Eu coloquei café. Fiz esse pó de café em volta aqui. Você acha que deu certo? Eu acho que deu. Uhum. É, acho que deu, sim. Então, tem vários remédios, que nem eu já falei para você, o miolo de pão com vinagre, para elas levarem e aí ela mata a comida delas lá dentro. Você pode tentar. É, eu vou tentar fazer isso. Você não quer botar veneno, né? Não, por causa das galinhas. É. Porque pode elas saírem por aqui e as galinhas comer, né? É verdade, né? Aí elas... Pode mesmo. Nossa, pode. Daí elas vão morrer. Alexandrina, agora vai essa horta, viu? Agora vai, tô falando. Demorou, mas saiu. Agora vai. Essa terra preta também eu peguei lá dali, da beira da cerca do vizinho, essa terra preta. Sim, Valdomiro falou. Porque eu acho que essa terra preta é melhor do que essa outra. Dessa essa marrom que tem aqui, né? É. Com certeza. É. Daí agora vai que a Alexandrina tomou conta. Decidiu, né? Ah, não, mas, nossa, eu fico aqui. Tem hora que eu venho aqui namorar essa horta. Mas é gostoso eu mesmo. Adoro. Nossa, mãe do céu. E ficou um quadrinho assim, todo bonito, verdinho. Mas tá bom esse tamanho pra você ou você queria maior, sei lá? Ah, eu queria maior porque eu queria plantar feijão de corda. Mas então vamos cercar outro pedaço, Alexandre. Mas aí,
assim, eu vou ver, porque eu tenho que pôr calcalho, ou então eu ir lá na fazenda do homem comprar o esterco. Tá. Não, o calcário você não deixa eu esquecer, Alexandrina, que eu tenho um saco lá em casa. Então, eu queria, não sei se eu ia, eu queria crescer pra cá, né? Eu tava falando pro Valdomiro, se eu achasse um trator, eu ia meter o trator aqui dentro. Trator? Pra revirar essa terra? Pra revirar essa terra. Igual o homem fez ali, ó, tá vendo ali? Ué, mas e daí você ia plantar o quê? Feijão e milho. Feijão e milho, e mais galinha, Alexandrina? E as galinhas eu ia pôr num canto. Ia diminuir a área dela? Não, eu ia cercar as galinhas e meter um trator aí para isso aí. Tá vendo ali, ó? O homem arou, não sei o que foi que ele plantou, aquele pedaço lá. Ah, tô vendo. Tá vendo? Tô vendo. Ele arou, não sei se é tomate que ele tá plantando. Ele arou e plantou, e cobriu de calcário. Calcário, né? É, é. Porque daqui eu vi ele pondo... E ficou o estrio branquinho. Sim, sim. Entendeu? Mas ó, eu vou trazer, foi bom você ter lembrado, porque esse calcário eu não ia usar. Ah, tá. Eu acho que eu vou ter que sair da casa de São Francisco lá e nem sei pra onde que eu vou. Mas eu não vou mexer com planta agora, não. Ah, tá. Legal. Então, daí eu faço isso. Eu cresço, então, ela mais lá pra baixo. Sim, vamos fazer porque sim. Pra plantar... Tá na época de plantar agora, né? Então, eu aproveitar quero essa época aí. Plantar feijão de corda. Uhum. E eu ganhei até o feijão. Ah, você já tem a semente? Já. O feijão de corda não é o mesmo do fradinho? É esse mesmo. É o fradinho. É o fradinho, mas tem de dois. Tem o vermelho e tem o branco. Ah, e o branco, é verdade. O branco é de fazer acarajé e o vermelho a gente come. Come também. Come também, é. Beleza. Então tá. Vou pegar minha bolsa aqui, Alexandrina. Então tá. Você vai terminar o almoço lá? Vou. E as galinhas depois o Valdomiro mostra, né? É, vamos... Você quer mostrar? Então, as galinhas, ó, porque elas estão... Então, lembra... Elas estão espalhadas. Então, tô vendo que elas estão espalhadas. Dele, elas tem estão até deitadas. No vizinho, né? É, olha lá. Aonde tá vendo que tá? Lá? Ah, tô vendo deitadas. Lá no canto, né? Deitada. É. Elas começaram a pôr, aí eu deixei os ovos ali. Aí, quando eu fui ver, o bicho tinha comido os ovos. É, eu acho que é... Gambá, né? Gambá. É, é. Mas não teve uma ninhada que saiu? Então, eu lembro. Aquela ninhada é desses... Ah, são tá esses vendo ali aqueles pequenininhos lá? Tô vendo. Não tem dois arrepiados? São esses franguinhos. É, é, é. Mas só sobrou dois? Não, tem... Acho que tem uns quatro aí. Tá, porque acho que tinha uma Mas eu não sei... É, só sobrou esses quatro, só é. Só sobrou quatro. É. Eu não sei se... Mas esses dois são atentados. Esses daí, eles não sei porque é que eles estão ali agora. Porque eles gostam de ficar na rua. Ah. Eles já conhecem o bairro todo. Outro dia eles eu falei andando, assim, hein? Eu vou fazer caminhada, eu vou chamar os pintinhos para vai ficar com porque você. Porque eles sabem o bairro todo. Conhece melhor que eles você. Eles conhecem, né? Melhor do que nós. Fala nisso, Alexandre, nem as caminhadas. Então, a gente tá... Não, a gente tá fazendo. Tá fazendo? Tá fazendo. Você com tá o Valdomiro? Eu com o Valdomiro. Parabéns. Esses dias que tava um pouco frio, aí a gente deu uma paradinha. E depois, até o povo tá pedindo pra gente filmar. Isso que eu ia caminhada. Falar. Filma o bairro, vocês andando. É, eu não... Daí, eu parei por causa do frio. Tá. Daí tava frio e às vezes chove... Aí eu parei um pouco. Não anima sair, é, né? Não... Mas a gente tava indo daqui até o Aerolesa lá embaixo. Sim, dá o quê? E uns aí? 500 Nossa, metros. É muita coisa. Mas também quando eu chegava aqui, tinha que arrumar um pauzinho pra subir ali. Ah, coitada. Esse deixa morro aqui é muita coisa. Ai, meu Deus do céu. É muita coisa. E olha o mamão saindo. Eu tô... O dia que não chove, daí eu tô molhando ele, aguando, que é pra ele crescer. Tá vendo como ele já tá... desenvolvido? Tá, tá indo. Tá indo. Tá tudo saindo, Alexandre. Tá agora tudo. Que vai vir essa chuvarada então, e o calor, vai ficar bonito, viu? É, é. E aqui, ó, ó meu chinelão. Força, Alexandrina! E aqui, ó, é aqui. Isso aqui, ó, cuidado aí. Esse aí tá escorrega, né? Nossa, aí tá escorregando. Tá na hora já? Vamos almoçar? Vamos. Deixa eu ver o que, que o Valdomiro tá fazendo. Não, mas pode não ser que vocês olhem. Não, senhor. Hoje é um dia especial. Você tem que comer com a gente. Sem essa, sem essa. Vou botar a câmera, tudo. É mesmo? É lógico.
Hoje é um dia especial. Olha, o Valdomiro mostra as suas habilidades. Que é isso? É massa corrida? É massa corrida. Vai terminar a tela em cima? É, deixa eu fechar esse cantinho aqui, né? Aham. Uhum. Daí eu vou almoçar. Você aprendeu isso aí onde, Valdomiro? Fazendo? Rapaz. A vida. Se a gente não prender a tranca com esse barranco, o negócio não anda. É. Entendeu? Então a gente fala assim, mete na cabeça, eu sei fazer, vou fazer e vai dar conta. É. Mas você já tinha feito isso antes, não? Não, nunca fiz isso, não. Não? Não. Aí, gente. Quando a gente quer, a gente faz, né? É. O material tá aí, tá na mão. É. Vou deixar o material estragar? Por que não, né? É. Ué, se alguém aprendeu a fazer, eu também vou aprender a fazer na minha casa, mas por que não? Você vai pintar isso aí depois, não? Vou, Chico. Vou ter que esperar secar, né? É, vou lixar. Isso aí é só amanhã. Certo. Ah, vai ter que lixar antes. É. Olha lá, tem alguém que já tá com fome. Que... Tá com fome. Tá com fome, Valdomiro. Tá com fome, Valdomiro. É. Vai tomar uma bolinha aí. Agora tem um pedreiro aqui, viu, gente? É. Pedreiro pintor. Pedreiro pintor. Tá pintando o set ou tá pintando as paredes, Valdomiro? Um pouco de cada coisa, né? Um pouco dos dois, né? É aqui que vai pintar de verde, Alexandre? É. Ele já pintou dessa cor, uma parede. Ah, uma vai ficar dessa cor? É, uma vai ficar dessa cor e as outras ficam de verde. Como é que você tirou essa ideia de pintar uma parede de cada cor? Eu acho legal isso. Ai, eu... É a casa da Maria, né? Maria colocou aí, né? Ah, é isso? Não, porque ele pintou a frente lá com aquela tinta areia. Mas ficou um negócio apagado. Eu disse, não, Vladimir, eu quero um negócio... Vivo. De lá da estrada, veja cá. Aí ele disse assim, ah, então, vou pôr o laranja. Eu disse aí, então eu quero um laranja lá na sala também, que é pra... Que com a televisão preta, né? Ela... Destaca. É. Aí a gente foi lá na... Naquela casa lá que Leroy. Comprou tinta. Aí eu vi umas paredes assim, né? Uma de cada cor. Eu digo, não, Valdomiro, vamos fazer lá. Fica bonito, fica mesmo. Fica bonito, eu de acho cada que fica cor. Alegre, né? Uh-huh. É, e o laranja combina daí, com o branco. Mas como aqui é, vem. Aqui, como que é? Fica lá toda cheia de energia, ó. É. Daí, ó, eu vou fazer isso, pintar de cada. Aqui verde, limão. E lá o meu quarto, já pintou uma parede lá do guarda-roupa, você viu? Eu nem vi, não foi no seu quarto ainda. Olha aqui, ó, que bonito que foi. Hoje, já... hoje ficou tudo diferente o vídeo aqui. É, olha aí, ó, tá vendo? Nossa senhora, essa tá, parede tá aqui, lindo. Assim, ó. E com guarda-roupa branco, é, destacou, limão, né? Destacou. Aí agora eu vou pintar de branco aqui. Uhum. As outras paredes é de branco. Pintar de branco, é. Fica legal, uma de cada cor mesmo. É. Esse guarda-roupa não tinha, Alexandrina? Ou tinha, eu não lembro. Já, quando você foi lá pra coisa, já tinha. Quando a gente já tinha, né? Já. O banheiro, você fez alguma coisa nova? Fez? Não. Não fez não. O teto? Não, já filmei, né? Não, aí o banheiro já filmou, já tinha, é. Bom, mas quem não viu, vamos mostrar de novo. O banheiro da Alexandrina e Valdomiro. Esse banheiro é... Nossa, esse banheiro é de mansão, hein, Alexandrina? Eu amo esse banheiro. Esse banheiro é maravilhoso. Até eu fico com inveja, viu? Eu amo esse banheiro. E aqui, ó, tá vendo o laranja como ficou com a televisão, como ficou bonito? Ah, sim, é verdade. É. E aí quando tiver tudo a opinião de branco, nossa, vai ficar. Vai clarear um pouquinho beleza, aqui, vai ficar legal mesmo. É. Sim, senhora. Entendeu? Olha aqui também essa frente. Ah, é, aqui também pintou. É, pintou. Quem pintou isso aí, vovô Valdomiro? O Valdomiro tá em ação, viu? Ele pinta, ele passou massa corrida aqui e pintou tudo. Aqui também, ó, ele que fez a divisão aqui, ó, tá vendo? Aham. Uh-huh. É, tem que fazer, não pode... Tá, não tem certo. Só apagar. Isso aí. Porque não, espera aí. Mas o que deu estalo no Valdomiro, resolveu fazer isso? Ah, porque ele disse assim, um rapaz vinha pintar. Ah. Daí eu disse assim, Valdomiro, o rapaz não tem tempo. E não, já tinha terminado o serviço da horta. Aí. Tava sem o que fazer. Daí tava sem o que fazer. Eu disse assim: não, vamos rebolar. Uh-huh. Vamos rebolar, vamos fazer alguma coisa. Aí eu disse assim: vamos pintar. Você passa a massa corrida e a gente pinta. Você pintou pinta. Também? Eu não. Eu ponho ele pra pintar. Aí ele vai. Daí ele começou a pintar e ele gosta e gostou. De fazer isso. Ele gosta de pintar.
Teve uma vez lá no satélite que ele não tinha nada pra fazer. Aí um rapaz chamou no, pra ele pintar. Ah, pintar. Lembro. Então, eu digo, se você ajudou na casa dos outros, você sabe. Já tem alguma coisa que eu já fez, né? É. Beleza. É. Bom, ele gosta tanto que até o almoço ele esqueceu, é, né? Ele esqueceu. Tá deixando nós aqui esperando. É, Baldomiro, é. Vem comer! Vem comer, Baldomiro, que a gente tá com fome. Um feijão de corda. De quem? Você ganhou aqui em São Paulo? Eu ganhei do Wagner. Ah, o Wagner. É. Isso vende no Piratininga, eu já vi, viu? É, esse daqui é, mas ele trouxe esse daqui lá de São Paulo. Uhum. Esse daqui, ó. Esse que eu quero plantar. Esse que ele quer plantar. É, esse daqui. Esse feijão de corda a gente plantava lá na Bahia. E esse tem mais vitamina do que o branco. Sim. Você devia plantar mais fava, viu, Alexandrina? Porque fava dá muito, é, né? É. Eu compra semente. É, dessa, semente de pacotinho mesmo, de supermercado, que ela nasce. É. É, eu vou plantar. Bom, hoje é um almoço normal, né? Hoje é normal, hoje é. Não tem nada diferente. Vamos comer. Vamos comer. Obrigado. Vai, que tem gosto. Oxi, bota o chinelo, pra gelado o chão. Ah, mas meu sapato tá cheio de barro, Rodolfo. Cheio de barro. Não, lá naquela horta a gente vai, tem que ter um chinelo, porque o barro vem grudado no pé da gente, tá louco? Saladinha. Olha o molhinho pra pôr na salada, porque eu não pus o salgado. Eu acho que eu salvei o molho. Ah, é? Eu vou cortar a salada. Tá aqui? Obrigado. Acho que tá leve mesmo aqui. Você tá meio velhinho já, vai que você pega um constipado aí, não? Tá ruim? Ah, você vai dando medo. Eu tô velho, mas eu funciono. Um constipado! Constipado, de fruto, né? Onde você tirou esses nomes aí? Isso é coisa da Bahia. Constipado é na Bahia. E o de fruto também. Aí eu tô pondo farinha aqui. Olha, tá de fruçado, vamos com farinha. Né? Alexandrina, você vai melhorar agora. Tudo vai passar. Se Deus quiser, né? Nada melhor que umas boas risadas. É de fruto. Toma, eu vou tentar com isso. Tá lindo, viu, gente? Essa é a Alexandrina. Era a comida que eu queria comer hoje, uma coisa com feijão. Bom, gente, agora vocês dão licença, nós vamos terminar de comer. Daqui a pouco a gente volta para os abraços. E para fazer o comunicado. Da nova parceria. Com licença. Nós vamos fazer. É. Quer falar agora já? Anunciar a nova participação especial. Quer falar agora ou daqui a pouco? Prepara-se. Não dá pra misturar comida com outras coisas, né? É. Vou fazer uma coisa de cada vez. Não, eu sei. Sem nenhum interesse. Pode beber. Eu tava fazendo, eu falei assim, por que não fazer? Por que não fazer? Fiz o. Muito bem, Valdomiro. Tô gostando de ver, Valdomiro. Você tá ótimo. Eu sempre fui bem na vida. É. Mas tá melhor ainda, cara. Olha aqui, ó. Ah, mas tem dia que a gente tá meio derrubadinho, né? Isso é normal, né? Peraí que eu tô carçando sapato. Carçando sapato. Ah, tá. Pronto. Aqui. Onde estará? Eu escondo os cardas de galinha. Ah, e a salsinha, isso eu coento? Coento. Tá tão bonito, gente. Aqui, ó. Ah, essa é a cabeça de frade. Essa é a cabeça de frade. E ele não precisa ficar no sol, será? Precisa um pouquinho.
Olha aqui os coentros, ó. Tá lindo esse coentro, gente. O que você botou aí de terra, Alexandre? Esterco? Não, é a terra de lá da... de lá da casa... Da outra casa? Da casa velha. Não acredito. É, essa terra da casa velha. É por isso que eu não desfaço desses esses vasos aqui, por isso, ó. Porque isso aqui é terra da casa velha. Aí quando eu tiro o coentro, eu reviro ela toda de novo e pronto. Mas você não tá botando nada em cima? Não, nada aqui, não. Acredito, nada de gente esterco. Do céu. É. E eu digo assim também porque eu tenho uma mão muito boa para plantar essas coisas. É ela sério. Não é humilde, né? Não, é sério. Nem todo mundo sabe plantar. É verdade, é verdade. Não, é. Aí eu planto e ele vai que vai com tudo. Mas esse mistério de você não ter que renovar a terra ali, eu tô achando muito louco. Então, eu só reviro a terra. Né, Valdomiro? Você já plantou pelo menos umas 3 vezes aí. Umas 3 vezes. Depois que você chegou aí aqui. Aí quando... Se você se arrancar esse daqui, esse daqui eu tô querendo arrancar, porque eu tô tomando o suco dele todo dia de manhã em jejum. Do coentro? Do salsinha. Ah, da salsinha. É, da salsinha. Então, ó, como a sapata dele já tá velha, eu tô esperando os outros sair, que é pra eu revirar essa terra toda e plantar tudo de novo. Você falou sapata? É, a raiz dele. Eu chamo de sapata. Ah, a raiz é a sapata. Não, fica igual a sapata mesmo. É, que fica. É, entendi. Daí eu reviro toda a terra. Às vezes eu jogo no chão. Você vê aquilo ali, ó? Aquilo ali era uma bacia de pneu. Sim. Aí o Valdomiro coisou. Aí eu joguei a terra toda no chão e virei a terra e plantei ali o coentro. Mágica. É. Nem um esterquinho de galinha, nada? Não, coisa. Ali não tem não, né? Ela ali não tem esterco de galinha não, né? Tem não, ela falou que é a mesma terra que vocês trouxeram lá da outra casa velha. Do vaso aí. Foi terra até é um vaso de planta que eu trouxe. Daí eu aproveito aquela terra lá. Entendi. Ô, Valdomiro, você tá muito folgado, né? Não, mas sabe o que é? Agora tá na hora de trabalhar, né, filho? Não, eu sei. É que a Alexandrina, eu tô tomando pintura na casa da Alexandrina, tá? Ah, tá. É. Aí sim. Tá na hora de almoço. É, ela me dá 1 hora de almoço, né? Sim, sim. Descanso. Uma hora não. Ela é boa patroa? Uma hora. Ela é boa patroa? Ou seja, 59 minutos. É, porque 1 minuto você tem que pra chegar na cadeira e pra não, voltar pro trabalho. Pra chegar até o local do crime do trabalho. É. O crime é aí, né? O crime é aqui, ó. Não, o que você ia. Qual era a desculpa que você ia dar, filho? Você tá fumando, eu, né? Olha, eu. Acabei no pé do limão. Daqui um dia a gente vai ter muito limão, ó. Tá, não, tá lindo de florzinha. Não sei nem se eu vou conseguir filmar algum. Aí vou lá. Ai, lá. Vou filmar porque eu acho muito bonito essas flores de limão. Vocês já fizeram chá dessas flores? Não. Chá de flor é uma delícia, gente. É? É. Eu tô chá querendo. De flor de limão? É, flor de laranjeira, é tudo igual. Eu tomei chá de da flor de mamão. Não foi o chá, ela colocou dentro da água e a gente bebeu quando chegou lá a Dona Cida. Ah, é? A Dona Cida esteve aqui. Aí vocês tomaram chá de... Eu tomei da folha de mamão. Flor de mamão. Pra que serve, Alexandrina? Diz que serve pro fígado. Pra gordura no fígado. E você tava meio esquisita? E eu tava meio esquisita. E também comi aquela... Tava meio desenchavada, né? Aquela bicha lá. Aquela fruta lá que diz que é... Como é que é o nome dela, Valdomiro? Qual? Aquela fruta que tá de lobo. Fruta de lobo que diz também serve pro fígado. É? Eu comi, mas ela tem um gosto de... É de remédio. Né? É não, ela tem um gosto de... A lobeira, é. A lobeira, é. Ela tem um gosto de remédio mesmo. Mas sabe o que é bom pro fígado? Evitar preocupação. É. Não comer aquelas margarinas que você... Não, mas eu fazer o quê? Né? E às vezes a gente se preocupa. É. Isso... Não é? É, mas a gente despreocupa olha também. Olha o tanto de matruz que tá nascendo ali, matruz. Ali no vaso? É. Então lá na Bahia o povo usa isso aí pra batida, Alexandrina. Batida como assim? Assim, pancada, né? Então, mas a gente usava também lá. Então é, por isso que eu tô falando que eu não conhecia isso, mas todo mundo falou. Isso aí a gente colocava até nas perninhas dos cabritos quando eles quebravam. Uhum. Aí pega com casca de aroeira. Pra consertar, e né? Pra consertar e consertava mesmo. O casco de aroeira era mais a uma casca coisa... de aroeira, a gente pegava a tira de aroeira e pisava o matruz com um bagaço e tudo, enfaixava, enfaixava a perninha dos cabritos. Com pano? Até com a com própria casca de aroeira. Tá. Aí, passados os dias, tava colado mesmo. Uhum. É. Legal. É. Bom, Valdomiro, estamos esperando você lá, viu, filho? É, Valdomiro, acaba com esse cigarro. Fala, porque os abraços? É. Sim. Os abraços e nós vamos conversar. Você vai fazer uma... Não, vamos na
Não, você vai vir conversar com nós também aqui. Vamos conversar, cabra esse abençoado aí. Esse abençoado, vai. Oi de cabra. Não é? Não, é outro nome. Isso aí eles falam que é pau-brasil, mas é pau-brasil. Que é um falso pau-brasil isso aí. É, tá mas parecendo. O negócio aqui é bonito, né? É, o negócio. Munungu. É, tá parecendo. Agora... Eu posso mostrar meu presente? Pode, mas vamos botar o presente primeiro ou nós vamos falar da nova parceria? Não, vamos falar. Vamos fala, Valdomiro. Terminar o serviço nosso. Valeu, Adriana. Obrigado. Mais uma pra minha coleção. Ele não entende, ele é surdo. Adorei, gostei. Amei, essas perninhas parecem você. Olha, uma camiseta bonita essa, viu? Eu gostei. Né? Até eu usaria. É o seu cabeça. Muito bonita a camiseta, gostei, Adriana. Obrigado, viu? Valeu. Então vamos falar. Fala logo da parceria depois. A parceria. Vamos moçada, esse vídeo tão esperado, né? E a gente. Para explicar, para botar os pingos e para calar todas as bocas, é o seguinte, gente. Começou uma nova fase. A Alexandrina tem o canal dela, Chico Abelha tem o canal dele, mas os vídeos vai morar lá e vai morar aqui. É verdade? Vai morar nos dois canais. Então, gente, vamos dar uma força para a Alexandrina. Eu vou botar o link do canal dela, vai estar a primeira coisa, vai estar aqui embaixo, na descrição do vídeo. Já vai direto pro canal da Alexandrina. Então nós vamos bombar junto. Nós vamos, se Deus bombar quiser. Junto, resolvemos. É porque, gente, é uma parceria que faz uns 4 anos. 4 ou 5 anos, uns 4 ou 5 anos. Então a Alexandrina ficou muito assim, triste, deprimida, de ver acabando uma coisa que todo mundo pede, que todo mundo quer. É uma coisa que começou da gente. A gente não pode terminar porque não começou na porta do bar. A gente começou nós mesmos. Na porta do bar? É, as coisas até... Começou dentro do bar, cara. Não, aqui as coisas terminam. As coisas terminam assim quando começa na porta de um bar. Mas não, mas a gente não começou na porta de um bar. Nós começamos na porta da cozinha. Na porta da cozinha. Então a gente não vai acabar. Isso se aí. Deus é por nós, quem será contra nós? Pronto, gente, tá falado. Pronto, falamos. Agora deixa eu falar. Valdomiro, eu quero agradecer você porque você teve uma grande participação nisso, uma grande importância, porque você foi sensato e deu essa ideia que resolveu tudo. É verdade, Chico. Não pode. E eu também estava lendo algum comentário no celular da Alexandrina, assim. Não diretamente, porque não sai legal, né? No celular da Alexandrina? Tem internet? Não, não tem. Não, mas que comentaram, manda abraço, olha Alexandrina, saudade de você, e daí manda aqueles detalhes. Ah, mensagem de SMS que vem. Mensagem de texto, SMS. Mensagem de texto, tá. Aí eu tava lendo. Teve muita gente que falou assim, quase que é o contrário do que a gente tá falando agora. Mas teve muita gente que falou assim, eu não sei por que a Alexandrina vai sair do Chico Abelha. Não é motivo pra isso, porque a luz do sol brilha pra todo mundo. É. Aí eu botei aquilo na minha cabeça e falei, mais uma razão para me pensar mais sobre esse assunto. Uhum. Entendeu? E tá aí, a gente estamos aí, estamos aí, gravar, continuamos. Estamos aí. E... Quem queria o contrário, Chico... desculpe, mas. Falou, gente. Beleza. Somando forças. Então, o que nós vamos falar agora? Presentes? Quer falar? Dos presentes. Adriana, obrigado pelo presente que você mais o Chico trouxe para mim. Na verdade, a ideia é sempre da Adriana, viu, então, Alexandre? Eu... Só a semente de umburana, que a gente estava no cara das ervas. Daí ela falou, qual erva que leva? Eu falei assim, leva um burana que não tem lá pra Alexandrina. Olha. Mas a ideia adorei, é sempre dela, obrigada, viu? Obrigada. Mas mostra isso aqui, porque é muito interessante, então, Alexandrina. Esse aqui é um turbante, só que é um turbante diferente, ó. Ele é assim, pronto já. Ele é pronto. Posso mostrar como funciona? Pode. É porque ela não vai ter que tirar o dela. É, né? Porque o meu agora eu não gente, vou ter ó, que tirar. Gente, ó, vocês que não sabem enrolar um turbante na cabeça, ó. Esse daqui é fácil, esse não. Pronto, um instante, ó. E ficou bonito, você diz. Ficou parecendo um sultão. Quer me emprestar isso aqui? Não, ó, melhor, foi insultado. Devolva meu turbante. A Alexandrina gostou tanto que ela quer desenrolar esse negócio pra ver como é que faz pra fazer outro. Não, outros, mas eu assim. Já vi aqui, ó. Já entendeu como já que entendi. É? Já entendi. Ele é costurado aqui assim, ó. É um pano que é já um vem enrolado. É um pano que corta essa tira aqui por fora. E essa daqui e vem e costura aqui. Ah, tá costurado. É, tá costurado aqui. E aqui terminou, e aí pegou essa malha e enrolou. É uma beira de tudo isso aqui. É ligado a esse parafuso que fizeram aqui. Parafuso, menino. Que não tá na fábrica, não. Você né? Quer pôr na sua casa. Põe lá, todo põe lá, põe lá. Quer põe lá, Valdomiro. Põe lá. Nossa, ó. Ó.
Ficou muito fala legal. Aí, ó. Ficou muito legal, mano. Gente. Ficou muito bom, cara. Muito não, bom. Se vai, vai. Vai bombar, vai bombar. Vai baixar qual é? Ah, ó. Agora que põe os brincos. Agora bota o brinco aqui, bota aqui o colar e pronto. Muito legal, gente. Nossa, mãe do céu. Por isso, gente, que não pode acabar. É. Então tá, ó, já mostrei a camiseta. Que a Adriana me deu. Ah, eu tenho que mostrar ali. Os meus, né? De novo. É. Adriana, muito obrigado de novo. Ah, querida, você. Obrigado. Aqui é o sabão, cara. Ana Padovani, muito obrigado por esse sabão que a gente já usou, a gente já aprovou. Eu tenho certeza que a gente vai direto pra pia isso aqui, porque a gente gostou muito do sabão que é, ela faz. Ela é, ela faz mesmo. 7 pedacinhos de sabão, que nem os 7 anõezinhos. É, agora as canetas. Quem? Os outros. Ah, o outro. Esse aqui foi o Marcelo que deu, né? É. Marcelo do Rio de Janeiro. O que é, caneca? Ele disse que é. Ah, você nem abriu? É, tá cheio de mel. Abriu. É seu, presente que eu ia abrir. Essa não é curiosa? Ah, Adriana, olha que lindo, Marcelo. Olha, todo cheio de abelha. Escrito Adriana Abelha e cheio de abelha. É, olha lá. Que lindo. No outro deve estar escrito Chico Abelha, né? É, bem assim. Marcelo, obrigado. Ana Padovani, obrigado por ter trazido o Marcelo aqui. Nossa. Com certeza eu vou usar porque eu uso caneca sempre. Aliás, eu fui na Bahia, nas casas que eu ia, não tem caneca lá. Não tem. O povo não tem costume de usar caneca. Porque acho que eles não bebem coisa quente assim. Né? Eles só bebem o quê? Não sei, mas não tinha caneca no dia que eu fui na Bahia. É copo. É copo? Ah, lá. É copo. Lá, lá na aldeia, né, você fala. Não, nas casas das pessoas mesmo. Na aldeia deve ser coisa de cuia. De cuia, é, nesse de lugar. De coco. De os índios bebem coisa de coco. Corta o coco no meio e faz nada. Gente, mas adoramos os presentes. Mas a mostra é sua. A minha também? É. Vamos mostrar. Pô, tem mais um negócio aqui, gente. Que esse isso? Daí é da Adriana. Ah, é mais um negócio com a Adriana? Vou mostrar. Eu nem tinha visto. Deve ser aqueles brincos que ela adora, né? Acertei, olha lá. Aí, ó. Tá vendo? Adriana. Aí, ó. É o Marcelo que deu? É o Marcelo que deu. Marcelo, obrigado pela Adriana. Se ela te encontrar, eu vou passar o zap seu pra ela te agradecer, tá bom? Nossa, ele vai adorar, porque ele já tava perguntando o Chico, já levou o Chico. Gente, eu sinceramente não sei como que a Adriana usa aqueles brincão. Não, eu que fica caindo. Isso aqui é super pesado, gente. E a orelha ele pesa. Pesa, não pesa? Gosta, é, mas gosta, ela gosta, mas ele pesa na orelha. Bom, agora vamos mostrar. Esse aí é açúcar? Vamos ver se tá escrito Chico Abelha. Chico Abelha, olha lá. Olha lá, cheio de abelha. Obrigado, Marcelo. É o tamanho das abelhas. Vamos usar em casa, com certeza, pra tomar o meu café da manhã. Todo dia eu tomo... numa xícara mesmo. Você acertou, viu, meu presente. Vou agradecer o Marcelo de novo. Marcelo, obrigado pelo machado. Valeu? Muito obrigado mesmo, valeu. Eu ganhei. Um abraço pra sua mãe, que gostei muito dela. E um abração pra você, viu, meu querido? Agora, pra gente não perder o costume, tem um... Um monte de abraço. Tem bom, né, gente? Acorda aí. Você quer falar? Só, pera aí, então. Fala você aí. Quer falar só os nomes e a gente manda um abraço? Uma vez só? Ou você sabe. Quer? Um abraço. Daqui a pouco eu tô com o braço. Olha, o Valdomiro já tá arrumando um jeito de escapar dos abraços, viu? É, Valdomiro, você também. Vamos fazer do jeito que a gente sempre fez? Vamos. Vamos lá. Tava dando certo, né? É. Tava dando certo. Dá mais trabalho, mas tá bom. Bom, César, Deise, Patrícia e Giovana de Carapicuíba, São Paulo. Um abraço. Silvia e Célio de Votorantim, São Paulo. Um abraço. Marcos e Franciele de Toritama, Pernambuco. Um abraço. Luísa de Amparo. Um abraço. Luciano e sua mãe, Dona Lourdes de Surubim, Pernambuco. Um abraço. Rodrigo e Nicolas de Caçapava do Sul, Rio Grande do Sul. Um abraço. Mano Costa de Montes Claros, Minas Gerais. Um abraço. Valdinei e Carlos de Mogi Guaçu, São Paulo. Um abraço. Lázaro Rodrigues de Uberlândia, Minas Gerais. Um abraço. Wellington de Santo Antônio de Jesus, Bahia. Um abraço. Angélica Medeiros de Natal, Rio Grande do Norte. Um abraço. Ana Lúcia de Minas Gerais. Um abraço. Carla Roberta de Manhuaçu, Minas Gerais. Um abraço. Railda Brito de Recife, Pernambuco. Um abraço. Edi Ribeiro de São Gotardo, Minas Gerais. Um abraço. Alex França de Salvador, Bahia. Um abraço. Diva e seu esposo de São José dos Pinhais, Paraná. Um abraço. Paulinha de Diadema, São Paulo. Um abraço. Valdete Magalhães, do Rio de Janeiro. Um abraço.
Vita Silva de Nepomuceno, Minas Gerais. Um abraço. Luciana de Lázari, de Jacarezinho, Paraná. Um abraço. Abadia de Redenção, Paraná. Um abraço. Geraldo de Galetos, Recife, Pernambuco. Um abraço. A Mariana, netinha da Fátima Bauer, do Rio de Janeiro. Um abraço. José Lincoln e família Salles de Fortaleza, Ceará. Um abraço. Cacilda de Birigui, São Paulo. Um abraço. Angélica de Aracaju. Um abraço. Rita e Benedita sua mãe de Cuiabá. Não, Rita e Benedita. Ah, a Rita e a mãe Benedita de Cuiabá, Mato Grosso. Um abraço. Família Posebon de Medianeira, Paraná. Um abraço. Adenilde, a baiana que mora em Caxias do Sul. Um abraço. Vanderlei de Ponta Grossa. Um abraço. Edmar de Caldas Novas, Goiás. Um abraço. Cássia, filha da dona Edna e seu Edmundo de Salvador, Bahia. Um abraço. Neto e Andréia do Japão. Um abraço. Dita e Antônio de Americana, São Paulo. Um abraço. Luísa e seu esposo, Agenor de Viamão, Rio Grande do Sul. Abraço. Calma, Alexandre. Oscar Xavier de Goiânia, Goiás. Abraço. Dona Delise e sua filha Adriane e a neta Laura de Caxias do Sul. Abraço. Márcia Bastos Graton, de Itapetininga, São Paulo. Abraço. Josi e Gerson, de Itapeva, São Paulo. Abraço. Nelson Altamirando e o pessoal de Belém do Pará, Ananindeua. Abraço. Elísia Moreno, de Bastos, São Paulo. Abraço. Fátima Bauer, do Meyer, Rio de Janeiro. Abraço. Selma de Carapicuíba, São Paulo e toda a sua família. Abraço. A Vera Lúcia e sua mãe, Dona Iraci, que nos assistem lá de Salvador, Bahia. Abraço. Raizinha, de Lã, Cumaru, Álvaro Gabriel de Macapá. Amapá. Nossa, é meu celular. Pediu também abraço pra você, viu, querida? E por último, a Margarida de Luisiana, Pará. Um abraço. Gente, quem não recebeu abraços, sintam-se abraçados. E agora vocês podem pedir abraços nos comentários da Alexandrina. Espero que quem está administrando o canal vai ler. E assim, quando puder, eu também vou dar os abraços. Vou dar os abraços. Gente, então, olha aqui, eu agradeço a força que cada um de vocês deu pra gente nesse momento que a gente passou de meio confuso, né? E quem criticou também, muito obrigado, porque a gente aprende com as críticas, né? É legal. E ó, gente, ó. Gente, mais que nunca. É, aprende com as críticas. Trio Ternura. Agora o Trio Maravilha. Trio Maravilha. Fomos promovidas, gente. Agora mandar um abraço pro Estados Unidos. A Maria dos Estados Unidos. Abraço. Pra tudo. A Ana, amanhã a gente vai fazer abraço. Amanhã vai filmar mais, né? Amanhã? Amanhã ou depois da manhã. Ah, tá. É isso aí. Falou, gente. Abraço. Até a próxima. Próxima, se Deus quiser. Novos vídeos. Agora, duplamente falando. Duplamente falando. Chico Abelha e Dona Alexandrina. Um abraço. Legal. Esse vídeo. Gostei de você, meu amigo. Você tá contagiado pela boa energia, viu? Muito bom. Tem que estar assim, né, cara? Por mais que a gente esteja mal com a vida, a gente não pode mostrar isso pra ninguém. Tem que se resolver pra ter jeito mesmo. Compartilhar alegria, né? Compartilhar só alegria, tristeza não, ninguém quer saber de mim, tristeza não. Isso aí, parabéns, Aldo. Todo mundo pra frente. Parabéns pra nós. Com certeza. Valeu, gente. Beleza. Abraço. Tchau. Gostei da camiseta. Legal. Escolheu bem, né? Muito bom, muito bonito. Olha a moça botando aqui, gente.